a mais um vídeo aqui no canal, mostrando um pouquinho do suco da uva. Aqui já tem uns litrinhos com suco já, né? Sim, já estão prontos nas garrafinhas. Nas garrafinhas aqui, ó. O suco da uva. Eu fervi ela. Ferviu a uva, né? Sim, passar no passador de massa. Daí vou deixar esfriar, aí depois vou passar nas garrafinhas. Aí vou colocar no congelador. Então, deixa escorrer ela. Vou tampar. Aí vou mostrar, encher as garrafinhas ali. É só o suco de uva. Aqui tá outra. Que tem mais? Bem escura. Essa aqui já tá fria, já tá para colocar nas garrafinhas. Aí depois de pôr nas garrafinhas, tu congela o suco, ó. Isso aí, eu congelo elas. Esse procedimento despejando o suco nas garrafinhas. Agora é o mesmo procedimento. Já tem umas garrafinhas já com o suco da uva.
Depois é pro freezer, né? Sim. Vamos deixar ela escorrer. Ela vai escorrer um pouquinho, que tem bastante de suco nela, tá? Esse tá quente. Fiz antes. Isso aqui tem que deixar esfriar para encher as garrafinhas. Não dá para colocar quente dentro. Isso tá quente ainda aqui, ó. Suco de uva. E mais. Bom, esse foi o vídeo mostrando um pouquinho do procedimento do suco da uva, colocando em garrafinhas plásticas e depois elas vão pro freezer. Até os próximos vídeos, um forte abraço.